Doutora, tosse seca persistente que não melhora. O que pode ser e o que eu tenho que fazer para melhorar? Se você também está nessa situação e quer uma ajuda para saber o que você faz, vem comigo nesse vídeo que a gente vai conversar um pouquinho sobre tosse seca. Olá, eu sou a doutora Carolina Broto de Azevedo, eu sou otorrinolaringologista, especialista em doenças do ouvido, nariz e garganta. E hoje a gente vai conversar um pouquinho sobre aquela tosse seca chata, persistente, que não melhora por nada. Já faz mais de 3 semanas que vocês estão tossindo? Pois é, muitos casos assim por aqui no consultório. Antes de começar, eu vou te convidar para se inscrever aqui no canal da Otorrino Descomplicada, ativar as notificações para toda semana você receber um vídeo novo a respeito da sua saúde que pode te ajudar. Se você gostar desse vídeo, não deixe de deixar o seu like e compartilhar com seus amigos, seus familiares, pode mandar nos grupos do WhatsApp. Quanto mais esse vídeo se espalhar, melhor para o canal. A gente cresce levando boa informação para quem precisa saber. Vamos falar um pouquinho sobre tosse. A primeira coisa que eu queria falar para vocês, gente, é que a tosse é um mecanismo de defesa do nosso corpo. Como assim? A tosse serve para proteger a nossa laringe e o nosso pulmão. Ou seja, quando alguma coisa entra na minha via aérea e chega aqui na parte da minha laringe, onde ficam as cordas vocais, eu tenho um reflexo de tosse para que isso seja jogado para fora do pulmão. Eventualmente vai para o esôfago e a gente acaba engolindo. Por exemplo, secreção, muco, catarro. Toda hora a gente vai engolindo porque o nosso nariz limpa a nossa secreção, joga lá para trás na garganta e isso vai ser jogado lá para o estômago. Então a tosse, gente, ela é um sinal de que tem alguma coisa ali na laringe, na faringe, tá alterado. E ela tá mostrando pra gente que tem alguma coisa que não tá caminhando bem. Tá certo? Nessa época do ano, a gente tá aqui no outono, eu moro em Ribeirão Preto, que é um lugar muito seco, então o arzinho começa a ficar mais ameno e o ar começa a ficar muito mais seco, então isso já desencadeia vários problemas que podem levar à tosse. 2 problemas estão muito relacionados com essa mudança de clima. Um deles é pelo próprio ressecamento de toda a mucosa da via aérea, que se ela não for adequadamente hidratada, se não tiver umidade adequada, ela vai funcionar pior do que deveria. Um outro fator é o que a gente chama de gotejamento ou descarga pós-nasal, que é uma secreçãozinha que fica escorrendo sempre lá do nariz para a garganta, lá no fundo da garganta. E às vezes ela passa despercebida, tá? Porque nem sempre é quantidade grande de secreção. E isso vai ocasionar tosse. Por quê? Porque a hora que essa secreção cai lá na laringe, como eu falei para vocês, vai dar uma coceirinha e eu vou tossir como um mecanismo de proteção, tá certo? Quando eu falo em gotejamento nasal, essa época do ano eu tenho 2 fatores que fazem aumentar esse gotejamento pós-nasal. Um deles são as descompensações das rinites. Podem ser alérgicas ou não alérgicas, tá? E o outro fator são as infecções de vias aéreas superiores, que ficam aumentadas nessa época do ano, de outono e inverno. Então, tanto as infecções quanto as rinites aumentam o muco nasal e aumentam essa descarga ou gotejamento posterior, o que faz com que aumente a quantidade de tosse. As infecções aumentam porque os ambientes mais fechados vão aumentar a exposição a vírus e bactérias, né, entre pessoas que estão ali com qualquer quadro respiratório, seja vírus, né, o influenza causando a gripe, o covid, os resfriados, as sinusites. Então tudo isso tende a aumentar nessa época do ano em que os ambientes vão ficar mais fechados, então a transmissão aumenta de pessoa para pessoa. E também nos casos de rinite, gente, não só alérgicas, nos casos das rinites alérgicas eu tenho uma maior dispersão no ar, o ar mais seco, ele vai dispersar mais poeira e mais alérgenos, como o ácaro, por exemplo. Então a poeira e os ácaros são os principais alérgenos que fazem com que as rinites ataquem mais nessa época do ano. Além das alérgicas, eu tenho as rinites não alérgicas, que é a própria variação de temperatura, o uso excessivo de ar-condicionado, que resseca mais ainda o ar. Então essas outras rinites que não alérgicas também aumentam nessa época do ano. E o que eu posso fazer para prevenir esses eventos? Quando a gente pensa no ambiente onde a gente está,
a gente vai procurar melhorar a aeração desse ambiente. Então, o recomendado, gente, é que as janelas fiquem abertas, né, para esse ar circular, os vírus saiam do ambiente, não fique aquela concentração, né, de micro-organismos no ar. Os alérgenos, como a poeira, o ácaro, tenham como circular e não ficarem presos no ambiente. Então, sempre deixar uma janela aberta, evitar lugares aglomerados em que esteja tudo fechado, né? Porque aí você tem maior risco de se expor tanto a vírus quanto a alérgenos. Então, sempre procurar um ambiente mais arejado, mais aberto e menos aglomerado. Isso já vai prevenir o fato de você ter uma virose, uma infecção bacteriana ou também de desencadear a sua rinite. Além disso, a umidade do ar que você está respirando e do ambiente onde você está inserido faz toda a diferença. Eu recomendo fortemente o uso de umidificadores de ar. Eles sim são benéficos, muita gente fala mal porque eles pioram a parte alérgica e isso não é verdade. É óbvio, gente, que se ele for usado incorretamente e não higienizado adequadamente, ele vai causar problema. Eu vou juntar bolor, eu vou juntar micro-organismos e isso vai desencadear mais rinite e mais infecção. Mas aqui a gente sabe que a gente não vai usar da maneira incorreta. Se você tem dúvida de como usar, tem vídeo aqui no canal falando sobre isso. Eu dou dicas de como higienizar, quantas vezes na semana, como você faz para usar. É importante umedecer o ar que você e seus filhos estão respirando. Não tem necessidade de deixar uma noite inteira, por exemplo, mas umas 2, 3 horinhas ali enquanto vocês estão dormindo ajuda sim e eu recomendo. Além do umidificador de ar, podem ser usados, caso você não tenha um aparelho, panos úmidos, bacias, né, no lugar onde você está dormindo, para que aumente então a umidade do ar. Também ajuda, pode sim usar, porque é bom, tá certo? Além disso, existem as nebulizações ou os aerosóis, né, a inalação, que ajuda sim a umidificar o ar e levar uma umidade maior lá para o pulmão, tá bom? Então, é importante fazer nebulização? Sim, ajuda. Quanto mais úmida ficar a minha via respiratória, melhor ela vai funcionar. Então, nebulização com soro fisiológico, tá bom? Pode fazer. Eventualmente, doutor, eu gosto de colocar um óleo essencial, eu gosto de colocar eucalipto. Não sou contra, mas, gente, cuidado com os excessos de substâncias, porque o excesso de algumas substâncias, mesmo essas naturais, como eucalipto, os óleos essenciais, em quantidades muito concentradas, elas podem ocasionar lesão, tá, na mucosa e acabar piorando o quadro respiratório, exacerbar alguma rinite, né? Principalmente as rinites não alérgicas, que são as rinites irritativas, porque são substâncias que podem sim irritar a mucosa. Então, nunca, gente, fazer em concentração muito intensa. Se puder, ao invés de fazer nebulização com esses óleos, essas substâncias, melhor usar dispersor que coloca no ambiente, porque a concentração não vai direto para a mucosa nasal, tá? Então, um pouquinho de cuidado com essas substâncias naturais que podem aliviar a congestão, mas tem que ter um certo cuidado. E, além disso, o soro fisiológico nasal. Tem o umidificador de ar, tem a nebulização e soro fisiológico nasal. Pode ser lavagem nasal com garrafinha? Pode ser lavagem nasal com garrafinha. Eu recomendo, aconselho vocês a usarem. Quem não usa, comece, porque vai melhorar a sua respiração. Para hidratar, gente, não é essencial eu jogar muito volume. É mais interessante eu jogar mais vezes ao longo do dia pequenas quantidades de soro para estar mantendo essa minha mucosa mais hidratada. É como beber água ao longo do dia, né, gente? É óbvio que se eu tomar um copo de água cheio de manhã e não tomar mais nada ao longo do dia, isso não vai me trazer o maior benefício. Enquanto se eu carregar uma garrafinha e for bebendo ao longo do dia, ótimo, vai me hidratar melhor. O soro nasal é a mesma coisa. Então, o ideal é eu, ao longo do dia, estar usando pequenas quantidades de soro fisiológico. E aí, nesses casos, para hidratar a mucosa, eu recomendo sim outras formulações, como os sprayzinhos, que você consegue carregar e tá usando em pequenas quantidades, tá certo? Só para umidificar. Isso aqui não serve para lavagem, remover catarro, secreção, sinusite, não, tá bom? Mas para umidificar, sim, pode ser usado e nesses casos eu recomendo. Além de umidificação, gente, a lavagem nasal ela é interessante porque para as crianças, olha aí, criançada pegando um monte de virose nessa época do ano, a lavagem ela é mais interessante, porque a criança chegou da escola,
vou pegar a garrafinha, vou lavar de um lado, vou lavar de outro e eu vou mecanicamente remover vírus dessa mucosa. Isso faz com que eu previna infecções e, caso aconteçam infecções, eu diminuo a intensidade de vírus que está em contato com a minha mucosa. O que isso quer dizer? Eu vou gerar quadros de resfriados, gripes e sinusites mais leves e com tendência de durarem menos tempo, porque eu estou jogando esses vírus embora da minha mucosa. Então, quem não faz a lavagem vai ficar com quadros mais graves e, com certeza, em maior quantidade ao longo do período. Além dessas medidas preventivas, eu pergunto para você: a sua tosse não melhora, a tosse do seu filho não melhora, mas como está o controle das doenças? Você tem rinite? Você tem consultado adequadamente com o otorrino? As medicações estão em dia? O soro fisiológico nasal está em dia? E como anda a imunidade do seu filho ou a sua imunidade? O sono está adequado? A atividade física ao ar livre está adequada? Vitaminas, minerais estão ok? Eles estão sendo suplementados caso seja preciso? A imunidade do seu filho tem sido trabalhada para prevenir infecções? Isso sim faz diferença. Doutora, tomar antialérgico resolve minha tosse? Não necessariamente, gente. O antialérgico ele pode sim resolver alguns casos relacionados à parte alérgica. Então, nos casos de rinite alérgica ou asma, o uso de antialérgicos pode melhorar, mas não esperem milagres usando antialérgico. Ele não vai resolver todas as tosses. Ainda mais se tiver um componente pulmonar, né, gente, de bronquite, de asma. Aí o pneumologista precisa avaliar a necessidade de usar as bombinhas inalatórias, às vezes corticoide ou às vezes broncodilatador, porque às vezes a tosse vai ter um componente pulmonar importante. Então, por isso é preciso avaliar cada caso. E quando a gente fala em tosse seca, gente, eu não posso deixar de falar, independente do tempo seco, o refluxo, a acidez em via aérea é um vilão importante que a gente vê bastante no consultório. Então, alimentação adequada, evitar gorduras, frituras, embutidos, alimentos industrializados, evitar o uso de café em adultos, em criança não vou nem falar, porque não é para criança tomar café, mas evitar o abuso de cafeína, não ingerir muitos líquidos durante a refeição, não deitar depois da alimentação, dar um tempo para o seu corpo fazer digestão, porque se a acidez estiver aumentada na sua via aérea, sim, ela pode ser a causa de tosse seca que não melhora. Então, o otorrino precisa avaliar através da nasofibrolaringoscopia, aquela câmerazinha que a gente vai olhar. Eu vejo a corda vocal e na transição da laringe lá para o esôfago, eu vejo que tem um processo inflamatório, bem vermelho, bem inchado, inflamado. Isso me sugere que a acidez está aumentada, com sinais do que a gente chama de refluxo faringo-laríngeo, e pode ser a causa da sua tosse. Então, tem muita coisa. Dá para fazer muita coisa de maneira preventiva, mas é preciso ficar de olho e controlar as doenças crônicas para que essa tosse possa melhorar. Eu espero ter ajudado vocês a trazer um pouquinho de alívio, que você tente fazer essas coisas que eu orientei para ver se dá uma aliviada na tosse. Se não melhorar, não deixe de procurar um especialista, pois o seu caso precisa ser avaliado individualmente. Eu fico por aqui, agradeço a todo mundo que assistiu o vídeo até o final. Se você ainda não é inscrito, se inscreva aqui no canal, tem muito vídeo bacana, dê uma olhada na playlist e curta esse vídeo e compartilhe com os amigos, porque eu tenho certeza que tem muita gente tossindo por aí. Eu fico por aqui, tchau pra todo mundo e até o próximo vídeo.